E aí, minha filha, como é que tu tá? Como é que anda o casamento? Conta pra mãe. Não, obrigado, só fomos mudar. Ai, mãe, o bicho tava feio. A gente é muito enrolado pra decidir as coisas. Esse dia o Jack levou nós no hotel. Era pra ser uma viagem de boa? Ô pai, ô mãe, será que vai ser massa esse hotel sem internet, sem nada? Tô achando que vai ser chato. Relaxa que o resort é animal, seu bobo. Vai te cagar. Se vocês não brigarem, aí quem sabe, né? Relaxa. Agora nós estamos suaves. Tem certeza, né, mãe? Porque esses dias vocês brigaram e tu mandou o pai tomar no cu por causa de uma partida de Uno. É claro, ela tava inventando regra, eu não sou tolo. Onde é que já se viu? E aí, amorzinho, tudo bem? Bateu uma fome, eu vi que não tem serviço de quarto. Vamos pedir um negócio pra comer? Quando for decidir o que quiser, é só ligar daí. Tu vais comer o que eu quiser, porque eu queria uma pizza de calabresa. Ah, que porra é essa? Tu sabe que eu prefiro quatro queijos. Então decide sozinha, meu amor. É. Não, tens que gostar. Então pede uma de calabresa, porra, então. Eu posso pedir comida japonesa pra ti. Olha só, pra evitar briga, vamos pedir só amanhã de manhã, o que que tu acha? Tá ok. Ô mãe, já decidi o que nós vamos comer, tô morrendo de fome. Ai, filho, ainda tô escolhendo, é muita opção. Agora corre, vai. Deve ser enjoado. Vai beber o quê? Puta merda, e agora? Ei, eu faço crossfit. Opa, e para de trocar de canal. Pera aí que eu tô decidindo ainda, tem um monte de coisa legal passando, dá licença. Porra, eu não consigo ouvir uma música inteira, cara, muita opção. Opa, e o que aconteceu? Tá aí sentado. Vem cá que o pai vai te contar. Vem cá. Eu acordei com a vontade de mijar e fazer cocô também. Aí eu fui no banheiro. Cheguei lá, não consegui decidir se eu mijava ou se eu cagava. Aí eu não decidi o que ia fazer e voltei pra cá. Fiz os dois na calça. Entendesse? Já decidiu o que nós vamos comer? Ainda não. Eu não posso comer comida japonesa que me tranca o estômago, tu sabe? Eu até olhei de novo na internet, mas é muita opção, sabe? Mas o que que a gente vai fazer agora? Nós vamos ter que se decidir. Como é que tá ele? Já tá endoidando de fome. O Jack começou a ficar só vendo a Ana Maria Braga para ver se decidiu o que ia comer. E nosso filho tava tão ruim da fome que achava que era o Chaves. Isso. Ó, é o seguinte, eu só vou pagar na entrega, beleza? Ei, cancela esse pedido aí, ela não vai pagar porra nenhuma. Nós não decidimos ainda, cara. Aí, a fome dos Ai, infernos, ai, cagaço do que foi, caralho, peraí. amor? Eu não sei, é muita opção, eu já te falei. Nosso filho tava endoidando. Agora, ele achava que era o Ayrton Senna dentro do hotel com essa motoca. E eu e o Jack, nada de decidir. E o jantarinha? Ainda não decidi! Ah, então tá bom, vou voltar lá, vou pensar um pouquinho também. Aí ele pegou no sono, eu tive uma ideia. Achei um supositório no hotel. Aí eu pedi a comida japonesa e ele podia ir no banheiro depois, de boa. Só que ele acordou bem quando eu cheguei, desgraçado. Tá doida? Tu queria enfiar isso aí no meu rabo só pra pedir um temaki? Vamos decidir então, anda! Comida japonesa, uma massa, macarronada? Sei lá, bebê! Meu Deus, eu tô com tanta fome que eu acho que eu podia dar um mortal! Quer ver, ó? Ai, não deu. Ele quis dar um de idiota, deu um mortal e desmaiou, acredita? Aí eu pedi logo o que eu ia pedir, dei pra ele quando ele acordou. Depois dessa nós vamos decidir as coisas mais rápido, né? Tá louco, né? Não, nunca mais. Acho que a gente podia até ver um filme pra comemorar que a gente É, se 50 decidiu. Tons de Cinza, eu acho tipo um filme bem massa. Mas nem fudendo que vai decidir sozinha. Sabes que até agora nós estamos procurando filme. Ele até desistiu, coitado. À tarde ele me falou que ia no banco, enfim. Ele me ligou agora perguntando se devia comprar uma jaqueta. Eu falei, decidi compra. Mas pior que tá frio e eu acho que ele tá demorando pra voltar.
Deve estar se enrolando pra decidir.